Chutou uma sacada a bola. É, ele bateu o roupa no primeiro gol e agora de novo. Duas entregas. Bateu roupa no pé dele. Lá ele não podia soltar a bola, não sei. Aqui de novo no pé do carro, olha o pai. Aquele beira ali tem água fria ou o que é? Sabe não, Lili? Esse aqui é o cara aqui, filho, ó. Lili, o que conta que vai cair, ó? Fala, Rogério, ali, cara. Só depois. Verdade. Let's go.
tomar não, matar. Ô Jardim! Já saiu ali! Vaqueiro? Ah, machucou. É bem dele, 3-0, faltando um monte de gente pra acabar o jogo, sabe? É tudo. Tá comigo não. Não, não tá aqui na mesa não, vou devolver. Uhum. Olha, minha carteira mostrou isso pra ele. Olha, ele deu falta pro alegria. Olha o moleque, ela tá lá na rua. Ele deu duas entregadas pra ele. Primeiro lá e o segundo. Matou, agora vai muito bom de primeiro. Matou, parceiro? Alô? Abidinho. Tira vermelho, tira vermelho, isso. Vai, Jonathan. Pra você, Carlos. Aí, moleque. Vai, Luiz, que leva. Solta rápido, Jonathan.
tu ameia um jogo de mão, sei lá, se uma aposta fica 3 e meia, uma. De 10 reais, é um bom. Olha o Jonas. Nossa, o tá com os meias muito feios, cara. Que meia é um vagabundo, não comece a comprar. Aí ela... Tem meia de 7, 8 reais, sim. Comprar um meia pra molecada disputar a final. Não, eu vou ter que comprar um vagabundo mesmo, que é só pra final. Não, vou fazer um uniforme. Mas você compra um vagabundo. É um jogo, já não presta. Mas ele vai vir melhor depois, né? Porque se eu comprar aqueles bons, vai ficar uns 230 pontos, né? Não. Vai comprar. É 10 reais mais ou menos cada um. Então, o vagabundo é 8. 10 reais? Agora você compra 13. Não compra, é. 150 reais. Aquele que o pulso já estica, relaxa. É. Tudo. É 2 reais mais barato, compra? Tá muito feio, mano. Então você vai comprar, você é 20 meião, vai dar 40 reais. Você vai perder o jogo de 20. Então tá? Não. Quanto vai ser preciso? 20? Não, eu vou pegar 13. Eu tenho 3 atletas só no nosso treino. Não, você é 30 reais com tudo. Eu fiz um jogo aqui no Avalanche que tinha 22 no banco. No banco, no coisa tudo. Tinha 11 jogando e no banco. Tô chegando mas na... você não tem meia preta aí, ó. Tô chegando na final. Pega a preta aqui. Tô chegando na final com 13 jogadores. 13 capinhas. Tá machucado, velho. Nada. Tá na feira, os caras pensam que dá pra colocar 22 no campo. Ah, não tem jeito. Ué, vai deitar? Bolão, Jonatinha. A golaço corrido. Meu Deus, você queria dar aquela cavadinha. Esse aí você não garante. Manda lá, fala o seu, mano. Vai,
Lateral, Nenê! Lá dentro. Tomou meu goleiro. Lateral bom. Aí faz lateral, cara. Lateral tá. Evandro no meio, ó. Evandro, vira sem ver. Botou o time todo, né, Ale? Uhum. Ninguém pode reclamar aqui no jogo. Ha ha ha!
falta de recurso. A tampinha aqui, ó. É essa aqui, não, vai. Do gordinho ali, né? Ó, o bicho joga bem, hein? Tu perdeu uma bola na cabeça. Pois é. Ai, ai.